Let's go. Just get in. Let's go. No scope. No scope. No scope. We're going for no scopes. I wanted to kill him with the shotgun, but I was like, you know what? Let's go for the no scope, guys. He has a silenced pistol out. What kind of damage could he really inflict on me? Yo, we go for the no scopes. Sniped. You got sniped from where? From 15, somewhere over there. I don't know exactly where. Come on, follow me. Ooh, there's a scar. I'm gonna grab that shit. What the? You could grab money. Oh my, that was the... You! You grabbing what? Der hat das Ding weggeschossen. Ja, hat er. Ich töte dich jetzt dafür. Ich hasse es. Eins gegen drei. Gott, du bist ein Alter. Ja. Oh my god, just quadruple headshot. Oh my god! Oh my god, bro, this is disgusting! Fucking deleting it! Meu querido, calma, velho. Você pode morrer. Pelo amor de Deus, morre. Ah, eu vou sair daqui, você é louco. Meu Deus.
um ninja entre nós! Esse homem é fantástico! Ah! Aqui na casa da árvore! Na casa da árvore quebrada aqui, velho! Pelo amor de Deus, velho, ajuda! Porra, não é uma árvore, caralho! A árvore é quando ela ainda respira, porra! Isso aqui é uma porra de um tronco, caralho! Mata o cara, velho! Mata o cara! Ai, cadê você? Jorge! Porra! Você demorou um pouquinho, né? É, você saiu ainda montado na vassoura invisível, velho. Não, eu não faço a gente... nem... Não, você me deixou triste, de velho. Tá... Caralho, velho. Você falou que o cara... Sei que... Deve tá. Fais quoi lui, mais? Il y a un escalier aqui. Ils veulent te piège. Ils t'ont pris pour un Bambi. Non, j'ai plus de. Non! Ouais, ouais, non, ouais. Bah, super le piège. Hein. Ouais, écoute comment ils ont bien changé de stratégie, hein. Ils ont voulu faire les beaux avec leur piège d'ornoscope. C'est vite parti en fusil à pompe bazooka, hein. Ils ont fait les gars, c'est pas un Bambi finalement. J'ai marre, ils ont paniqué genre. Oh là là. Ah les mecs, ils ont perdu toutes leurs couilles en 10 secondes quoi. Stayed alive, where is he? It might be the one that went left, maybe, man. That Baby! Yo, can we get a clip on that? Let's go! Let's get some Christmas. See that much switch, see on the wheel. No, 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 tu auras mon M4 rentré dans la bouche. Make a pop. I see you, camper. I see you. I see you. Oh, l'enculé. ¡Besito! No sé cuánto quita, pero le da un besito.
otra. ¡Madre! ¡Madre de amor! ¿Ha pasado lo que creo que acaba de pasar?